Oi, eu sou a Daniele Galdino e eu resolvi agora fazer uma partilha com vocês. Isso mesmo. Faz um tempo que eu já tinha um projeto e, na verdade, eu tava super ansiosa para começar, mas eu precisei priorizar algumas outras coisas e eu vou tentar, pelo menos uma vez por semana, contar alguns casos de atendimento para vocês. Então, eu sou a Daniele Galdino, sou massoterapeuta, eu faço atendimento de massagem terapêutica manual, massagem terapêutica com ventosa, aplico protocolos de tratamento com ventosa terapia, também faço atendimento com massagem relaxante com pedras quentes, massagem relaxante manual e também faço e sou habilitada no método Scoop Detox, que é um método de tratamento para emagrecimento, com redução de medidas, flacidez, funcionamento do intestino, tratamento de lipedema e celulite. Eu fico muito feliz de estar participando aqui junto com vocês e partilhar essas experiências de atendimento. A intenção aqui não é expor nem diminuir nenhuma situação. A intenção aqui é partilhar experiência, conhecimento e eu vou trazer alguns casos toda semana para vocês. Também gostaria de avisar que eu estou dividindo meus atendimentos. Então, 2 finais de semana do mês eu estarei fazendo atendimento em São Bernardo do Campo, na Avenida Nelson Mandela, número 486, na Vila São Pedro. Lá eu farei atendimentos também relacionados à massoterapia em São Bernardo do Campo. Em Torrinha, eu também faço atendimentos relacionados à massoterapia, mas eu também venho com a proposta do Head Spa coreano. O Head Spa coreano é um tratamento que auxilia na diminuição do estresse, depressão, ansiedade. É uma experiência sensorial que você vive através de lavar o cabelo, massagear o couro cabeludo e tem muitos benefícios. E um desses também funciona de forma terapêutica, né? Eu sei que não invalida um atendimento psicológico, mas não deixa de ser terapêutico e de tratar sintomas de estresse, ansiedade, depressão. Já tem alguns estudos da neuropsicologia e neurociência que falam dos benefícios do tratamento com Head Spa coreano para o alto nível de estresse também. Porque nós, através do Head Spa coreano, proporcionamos também um relaxamento profundo, onde a pessoa vai se conectar com as suas emoções, vai ter um momento de autocuidado, tá? Por enquanto, eu forneço esse serviço apenas em Torrinha. E massoterapia, limpeza de pele profunda em São Bernardo do Campo. Então, hoje eu quero partilhar com vocês o caso número 1. O caso número 1 é referente a um atendimento de uma paciente aparentemente saudável, segundo a anamnese dela, ela pratica atividade física, tem boa alimentação, a circulação sanguínea dela estava ótima durante a aplicação da ventosa, teve vermelhidão em alguns pontos, mas o foco dela era para tratar o bruxismo e a TM. Os casos de bruxismo, que são a tensão nos dentes ao dormir, nas mãos, é uma tensão que acontece por estresse, ansiedade. Então, eu quero partilhar com vocês alguns casos de tratamento. Hoje eu trabalho com um protocolo de aplicação de ventosa, que tem funcionado, tem dado muito resultado no tratamento de dor, tensão, ansiedade também. E é muito legal porque a medicina chinesa e a medicina oriental, ela trata muito bem essas questões e tem pessoas que não acreditam, tem pessoas que vai de acordo lá com a ciência para debater, mas gente,
É uma medicina eficaz, que traz resultado, que traz tratamento. E eu fico muito feliz de partilhar isso com vocês. Eu vou deixar a foto da minha paciente aqui, então vocês durante o vídeo vão olhar a foto dos pontos que eu apliquei a ventosa e nós vamos discutir isso. A minha paciente, ela trouxe uma situação de dor e desconforto no bruxismo. E o que acontece? O maxilar dela vive numa tensão, né, gigante. Isso causa dor, atrito, sensibilidade nos dentes, dor na mastigação, dores de cabeça, desconforto, enfim. E aí uma forma, né, da gente tratar isso na massagem. Como que é e como é eficaz? É claro que muitas vezes isso não é resolvido em uma sessão só, precisa de várias sessões de tratamento, mas eu gostaria de relatar um pouco do que ela trouxe para mim. A princípio, ela me apresentou a questão da TM, do bruxismo e do desconforto no maxilar. E aí, muitas vezes, a pessoa ela vem com aquela expectativa de achar que a gente vai tratar apenas a face. E não, gente. O corpo fala, assim como as nossas emoções se manifestam também no nosso corpo. Então, tratando a TM não apenas com a massagem local, né? Vocês vão olhar aí na foto que eu vou deixar para vocês verificarem. Nós tivemos também aplicação de protocolo de ventosa nos pontos da ATM do bruxismo, que é um pouco abaixo ali da escápula e um pouquinho na diagonal da axila. Então, assim, é incrível como o corpo fala, demonstra. O ponto dela foi um ponto que ele ficou bem tenso, bem vermelho, e esse ponto que quase ficou para um roxinho avermelhado, era um ponto que tinha muita tensão. Então, é tanto que durante a aplicação da ventosa, esse ponto foi o que se mais destacou de inflamação e toxina no sangue naquela região. E durante o processo da massagem, ela sentiu uma dor intensa na mão, que é normal de também quem tem ATM e bruxismo. Porque muitas vezes, quando a gente está na fase do sono REM, que é o sono mais profundo, esse sono nós não percebemos as coisas, porque é quando o inconsciente está dominando. Então, nós não temos consciência durante esse processo do sono REM, que é o sono mais profundo. E quando atingimos o sono REM, normalmente nós estamos na fase, para quem tem bruxismo, apertando os dentes e também comprimindo a mão. Às vezes a pessoa vai dormir apertando a mão e ela não percebe porque ela está na fase do sono profundo. Algumas pessoas começam a prestar atenção nisso e a entender isso depois de um tempo, porque ela começa a ter consciência ali no sono. Então, quando ela desperta da fase do sono REM, que diminui o inconsciente, que a consciência vem se abrindo, despertando, aí às vezes a pessoa percebe que tá com os dentes apertados, que tá com a mão rígida, fechada. E aí, como que a terapia, a ventosa terapia e a massagem terapêutica manual auxilia nisso? Liberando essas tensões, liberando as tensões ocasionadas por esse desconforto, por essa pressão que é feito. Então, não necessariamente, quando você fizer um tratamento para bruxismo, a pessoa vai fazer só uma massagem facial. Não, o seu corpo também tem pontos que estão interligados. A gente fala de uma sinergia. É um grupo, né, em conjunto que trabalha para o bem, para se ajudar. Da mesma forma, o nosso corpo também é sinérgico. E a medicina chinesa fala muito sobre isso, que o nosso corpo tem a sinergia, eles se comunicam, uma coisa está ligada à outra. Nós somos um organismo que funcionamos através do corpo, alma e espírito, da tríade. Então é importante cuidar da nossa alma, da nossa psique, também é importante cuidar do nosso corpo, mas também é importante cuidar da nossa vida espiritual.
E esse alívio de tensão, durante a aplicação da ventosa, após a liberação da ventosa terapia, a mão dela ela sentiu dor. Então deu alguns espasmos. Eu fiz a massagem terapêutica manual na mão e depois eu fiz o processo de sangria naquele ponto mais evidente, que é o ponto da TM do bruxismo, sinalizado nas costas, conforme a foto que tá aí, que eu deixei para vocês verificarem. Então, assim, é um ponto que nós estamos ainda tratando. Eu tive o feedback da minha paciente, ela está melhor, né? Ela sentiu muito mais relaxada, confortável. E é claro, é um tratamento, nós vamos dando um passo de cada vez, é uma construção, tá? Eu fico muito feliz de fazer a partilha desse primeiro caso com vocês e nos vemos na próxima sessão. Um beijo e é isso. Até mais.